pé, mas agora eu tô de carro, acelerando mesmo assim ela viu, porque agora ela só quer andar do meu lado. No Instagram não sai do meu perfil. Salve, salve minha família! Espero que todos vocês estejam bem nessa segunda-feira abençoada, dia 18 de janeiro de 2020, PDA 222. É 222, certo? Mano do céu, só de lembrar das antigas, lá do começo, quantas edições foram feitas, quantos campeões, quantas pessoas já passaram pela BDA, quantas conquistas. Mano, é muito da hora saber que em 2021 estamos firmes e fortes. Hoje aí, ó, com cenário novo, vocês perceberam que semana passada começamos com o pé direito em questão de estrutura de áudio e de vídeo. Temos aí 4 câmeras, né? 4 câmeras hoje? Ai, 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 daqui a pouquinho nós mostra elas. Mas, mano, gostaria primeiramente de agradecer a você que tá conectado com a gente nessa live. Primeiramente, pedir de coração que vocês compartilhem, mandem em todas as redes sociais, WhatsApp, Facebook, Instagram, tá ligado onde que tem gente que gosta da BDA, Facebook também. Manda pra tudo que é canto, fala que você tá assistindo a BDA, pra todo mundo vir aqui prestigiar esse momento conosco. Demorou? E velho, estamos com mais de 300 mil seguidores aqui na Twitch. Somos muito gratos a todo mundo. Então, mano, se você é visitante e tá aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Estamos aqui agora, mano, pedindo agora pra você clicar no coraçãozinho. Segue a gente que já vai ajudar pra caramba, velho, o nosso corre. Semana passada batemos ao vivo 300 mil seguidores, foi uma festa. E começamos 2021 da melhor forma. E agradecer a presença do nosso DJ, do França, que tá presente aqui hoje, soltando os beats mais brabos. E hoje temos 8 MCs cabulosos, alguns que vocês não veem há algum tempo, e outros que já estiveram aqui e que vocês sabem que são o cara crachá da BDA. Vamos falar o nome aqui dos MCs presentes hoje, tá joia? Ele que veio da BDA Digital, Rian! Diretamente do Rio de Janeiro, Magneto! Ele que também veio do RJ pela primeira vez em São Paulo, Mineiro! O menor bolado que tá revolucionando, Helio! Ai, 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 o brabo, mano, Mineiro que tá aqui em São Paulo, mano, pra curtir a BDA conosco hoje, a lenda Drizzy! Ai, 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 esse daqui tá afiado, mano, o bichão é brabo, todo mundo sabe, Big Mike! Esse daqui tá um pouco sumido, tá ligado? Mas disse que vai meter bronca hoje, mano. Quem é, quem é? Apolo! E pra fechar a chave, ele que tá toda a BDA dos últimos tempos conosco, roubando a cena, mano. Campeão paulista 2020, WM! Mano do céu, fala a verdade, velho. O bagulho tá difícil de saber quem vai ser campeão hoje. Em primeiro lugar, antes de começar a batalha, vocês são os jurados da noite. Vocês são os responsáveis pelo destino do campeão de hoje. Então não brinque com o sonho de ninguém. Aqui, mano, a gente tá fazendo um trabalho sério, mano, um trabalho dedicado para que tudo corra da melhor forma. Então, na hora da votação, galera, sem fã-clubismo, vote na melhor rima, sempre independente. Porque se aquele MC que você gosta não mandou bem, ou o outro foi superior, aceite, mano. Vote no outro, mano. Você vai estar ajudando na evolução do rap, na evolução do freestyle. Demorou? E esse ano promete, mano. Gostaria de agradecer de coração a produtora SH, mano. Mais uma vez presente aí, fortalecendo na estrutura. Certo, mano? Tamo junto! E vamos pra cima, mano. Ó, vamos fazer um teste? Vamos fazer um teste de votação com o nosso público? Aí, JP, solta na tela aí, ó. Vai abrir uma enquete agora na sua tela pra gente fazer o teste de votação. Vocês, mano, tem que ficar muito atentos,
Porque quando acabar o primeiro round, o segundo e o terceiro, a gente vai abrir uma enquete com o nome dos dois MCs. E você que tá de casa, você decide. Você clica na opção do MC que você achou que teve o melhor desempenho. Demorou? Vai tá rolando aí, ó. No modo superior do seu chat, vai abrir uma janelinha com uma enquete. É bem simples, mano. O importante é você participar, mano. Demorou? É isso, participem, ó. Bora partir pro teste aí, ó. Demorou? Pegaram a visão? Então, mano, bora pra primeira batalha da noite, sem mais delongas. De 1 a 8, DJ Du França. 8. Ave Maria! Quem me viu, quem me vê, tem caminho na XT, yeah. E hoje os bicos sujos quer tirar nós de playboy.